Thank you.
hay unas curvas que van como a frontal, ¿a aquella izquierda? Aquella izquierda. Yo imagino que aquí sempre é impulso. Deve sentir aí mais forte ali. Pá, e claro, mano. E, pá, e o que eu sinto é o carro agarrar, meu. Filha da puta, mano. Pá, do caralho. Se não tivesse ainda, tinha para dar uma volta no panorama. Mas vamos, Duque, mas caso não tivesse aí. Não, mas ele já não está. Ah, ele já não está? Ah, está bem. Ah, está bem. Está nada a ver. Acho que não há nada atrás. Sim, também não sei como é que o carro estava ao princípio quando pegaste nele. Agora havia ali uma série de situações. Tudo bem que tu também abusavas com o gajo, mas o gajo acabava a abusar mais e a perceber onde é que estava. Pois. Onde é que eu podia travar mais tarde? Onde é que eu podia? Também é natural que não tenhas propriamente conseguido melhorar nada para ela. Para você, não nasce cá.